Meu nome é Jurandir, sou consultor técnico de panificação. Estou hoje apresentando algumas receitas. Em princípio, vou apresentar uma receita de um pão por nome de birra. Pane de birra. Primeiro passo, farinha de trigo. O autêntico é uma massa madre de fermentação natural. Colocamos o sal e fazemos uma mistura, homogeneização, antes de aderir qualquer líquido. Vamos adicionar agora a parte líquida, que é a cerveja. Adicionar o azeite. No meio do trabalho da massa, adicionamos o recheio para que se misture por completo. A massa está concluída. Agora vamos pesar o peso desejado. No caso, eu vou pesar com 360 gramas por peça. E deixar repousar por 20 minutos para a modelagem. Ok? À medida que nós bolhamos, deixamos no repouso durante 20 minutos coberto com o plástico. Para que esse plástico? Para que evite que crie uma casca e impede depois a facilidade da modelagem. Na modelagem, esses pães, ele tem por característica de ser redondos, mas não é nada impede de fazer a modelo que for, né, interessante. Abrimos a massa, estiramos, enrolamos como fosse um rocambole, para que ela fique bem firme, o enroladinho dela. À medida que vai enrolando, vai sempre apertando. Alonga mais ou menos uns 50 centímetros de alongamento. Amassa a pontinha para que ela tenha uma aderência melhor na hora de ser fechada. No caso, bem redondinho assim, ó. Correto? Colocamos na assadeira. Mais ou menos, vou colocar 3 em cada assadeira. Novamente, mesmo processo. Sempre apertando bem, apertadinho, para que a massa ela tenha força, não perca força. Novamente. Agora vamos dar um fio quadrado, que pega isso aqui assim, para facilitar a abertura do pão, para dar um visual mais bonito.
Agora nós aplicamos uma pequena pincelada com água. E peneiramos farinha como decoração. Esse, no momento que aplicou a farinha, já vai direto ao forno para ser assado numa temperatura de 180 graus em forno turbo. Um forno de lastro seria 220 graus, durante aproximadamente 20 minutos. Finalizando o trabalho, o aspecto do pão é esse, com essa abertura. É um pão crocante. Vocês estão percebendo? O pão crocante de uma coloração amarelada por causa do tomate seco. Essa é a finalização do nosso pane de birra. We'll be right back.